Este vídeo é especificamente para católicos. Se você é protestante, se você é espírita, se você é ateu, à toa, agnóstico, gnóstico, o escambau, não me interessa. Se você é católico, este vídeo é para você. Se você não é católico e está interessado, fique também, mas não venha reclamar nos comentários, você está entendendo? Não é novidade para ninguém a confusão litúrgica que está acontecendo na nossa igreja. Dentro da igreja, cada missa é um show. A quantidade de e-mails que eu recebo todos os dias na minha caixa de e-mails, no e-mail bernardo.liberdade@gmail.com, que é o e-mail especificamente para essas coisas, para denúncias, é imensa, gente. São mais ou menos de 30 a 60, varia um pouquinho, de e-mails que eu recebo com bagunças litúrgicas, com abusos de padres, de sacerdotes, de bispos, em todo o Brasil, que fazem uma confusão imensa sobre essas coisas. Então a gente precisa fazer um movimento para restaurar essas coisas. Só que a gente só pode restaurar alguma coisa que a gente de fato conhece. Uma coisa que a gente precisa lembrar é que o próprio Bento XVI e tantos outros papas, santos e até doutores da igreja disseram que a liturgia é o centro da igreja, é o coração da igreja. Hoc est enim corpus meu, quod pro vobis tradit. A missa, como dizia São João Paulo II, é o céu na terra. This is my body, which will be given up for you. Ela é o ponto mais importante, ela é o que segura a nossa igreja, os sete sacramentos, mas principalmente o sacramento da Eucaristia, que é o que sustenta todos os outros seis sacramentos na nossa vida da igreja. E se a gente tiver a nossa missa destruída, achincalhada, bagunçada, politizada, mal feita, o negócio não vai andar e a restauração simplesmente vai ser superficial. Todos deveriam compreender uma coisa importante, que ninguém na igreja é dono da liturgia. Eu não sou dono, sou servidor. A liturgia é obra do Espírito e da igreja ao longo dos séculos. Exemplos de bagunça litúrgica no Brasil, fora do Brasil não vou nem entrar, mas vamos falar do Brasil, vamos falar da nossa realidade. Exemplos de zona, de bagunça, de balbúrdia, de falta de respeito não faltam. Tem padre expondo o Santíssimo com o drone. Tem gente fazendo candomblé dentro da missa. Tem padre dançando. Tem todo tipo de sacanagem, de bagunça litúrgica absolutamente reprovável dentro da igreja. E isso parece que está passando por normal. Tem gente que aceita, que é o movimento da inclusão, que é a enculturação, que a igreja tem que ser inclusiva. E em nome da tolerância, a verdade, os sacramentos, a tradição, tudo é sacrificado no altar dessa falsa tolerância. O padre mudou de roupa, celebrou a missa e voltou a arriscar alguns passos. E não é novidade para ninguém que eu já vim divulgando, inclusive aqui no meu canal, a minha biblioteca católica. Só que agora o negócio ficou sério. Vocês sabem que a gente tem aqui também outras parcerias, mas agora este canal, o meu canal, o canal que eu mando aqui, o canal que você está inscrito, firmou uma parceria com a minha biblioteca católica. Agora o negócio ficou sério. Nós temos a parceria política com o Vista Direita e agora nós vamos ter uma parceria com a Cidade de Deus, por assim dizer, com a parte espiritual, com a minha biblioteca católica. Porque não adianta a gente ficar tratando só das coisas terrenas e não buscar restaurar aquilo que nós acreditamos ser o esteio da nossa civilização, o esteio do mundo, aquilo que sustenta a todas as coisas, que é o sacrifício da missa aqui na Terra.
E falando na necessidade da restauração da missa, que é o sacrifício de Cristo, que o sacerdote celebra, o sacerdote obviamente ordenado, a gente precisa retomar essa restauração, como eu já falei. E um dos meios para a gente fazer isso é a gente entender o que é o sacrifício da missa. E para isso a minha Biblioteca Católica este mês está com um livro sensacional. O livro é tão sensacional que ele aparece magicamente aqui do lado, assim ó. Vejam que maravilha, o livro apareceu aqui, ele até brilha. Gente, é o livro Vida e Paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo, da Ana Catarina Emmerich. Neste livro aqui, ela vai contar não só a questão da paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo, mas vai contar coisas que estão no Evangelho e revelações que ela teve de Deus mesmo sobre a vida de Nosso Senhor Jesus Cristo, que não estão nos Evangelhos. Se você quiser saber, você tem que assinar o clube, entendeu, cara? E o intuito aqui, não é que você fique admirando o livro que é bonito, é o intuito que você compre mesmo, entendeu? Vai ajudar você, vai ajudar o canal, vai ajudar o projeto de restauração do bom catolicismo aqui no Brasil, porque não adianta ficar reclamando de teologia da libertação. Ah, meu padre é comunista, ele não celebra a missa, você nem sabe direito o que é missa, rapaz. Garanto que você não leu esse livro aqui. Se 0,1% do meu público aqui leu este livro, é muito. Então faça favor de entrar no link que está aqui na descrição do site Minha Biblioteca Católica, assine R$59 por mês e você vai receber todo mês um livro como este aqui, ó, bonitinho, grossinho, bem feito, edição sensacional, tem um toque gostoso, vai ficar à vontade de ficar passando a mão assim, ó, muito bom. E o brinde que eu vou contar para vocês agora. A Ana Catarina Emmerich, nesse livro que está aqui, que eu já contei para vocês, ela conta então a vida e a paixão do Nosso Senhor Jesus Cristo. E aí, para complementar e fazer uma transposição disto para a própria missa do Calvário, a missa, o brinde é este livro maravilhoso do Fu Tongxing, O Calvário e a Missa. Se você não sabe nem quem é um Fu Tongxing, nem sei se você é católico, cabra! Então, gente, é o seguinte, eu não tô brincando, vocês podem ficar dando risada aí, mas é sério, o Minha Biblioteca Católica é um projeto sensacional. Eu mesmo recebo os livros todo mês na minha casa. O último que eu recebi foi esse aqui que eu estou anunciando para vocês. Entre lá, eu estou fazendo este vídeo exclusivo para isso. Não só porque eu acho bacana a parceria comercial, etc., mas porque o projeto de fato é importante. E eu não tenho medo de falar as coisas aqui, eu sou sincero, vocês sabem que aqui não tem jogo escondido. E para quem não conhece Minha Biblioteca Católica, ela é um projeto capitaneado pelo Matheus Basso, que tem esse objetivo de trazer para a vida de cada católico a grande tradição católica. E funciona assim, você assina esse clube de assinatura e recebe todo mês na sua casa um livro exclusivo, bem editado para chuchu, com uma boa tradução, uma boa capa, um bom encadernamento e, como você é brasileiro, é óbvio que você gosta de brinde. E aí todo mês eles mandam um brinde para você. E não é brinde mequetrefe, brinde vagabundo, brinde de calçadão, de camelô, é brinde top. E agora eu vou dar um gostinho para vocês num trecho do livro da Ana Catarina Emmerich. Tava marcado aqui, no marcadorzinho exclusivo que vem também, viu? Até isso você ganha. Escutem o que ela diz a respeito das missas mal celebradas. Tive a explicação de que a multidão dos exércitos que lutavam contra o Nosso Senhor durante o Calvário eram um número imenso daqueles que maltrataram de muitíssimos modos a Jesus Cristo presente debaixo das espécies do pão e vinho. Avistei entre os inimigos de Jesus todas as espécies de profanadores do Santíssimo Sacramento. Vi com horror todos os ultrajes, desde o descuido, irreverência, abandono, até o desprezo, abuso e sacrilégios os mais horrorosos. É exatamente isso que a gente vê acontecendo no Brasil, gente. Vi com espanto que também muitos sacerdotes de todas as hierarquias contribuíam para o desrespeito de Jesus no Santíssimo Sacramento. Não cuidavam da igreja, do altar, do tabernáculo, do cálice. Tudo estava abandonado e se desfazia em poeira, mofo e imundície de muitos anos. O culto divino era celebrado com pressa. Vocês não veem aquele sacerdote que pega a hóstia, vai levantar assim faz, e já levanta, não tem reverência nenhuma, mal toca o joelho no chão para perante o corpo de Cristo ali, perante a pessoa do Nosso Senhor Jesus Cristo ali no sacramento? Pois então, com pressa e descuido, e se não, profanado internamente, pelo menos degradado exteriormente. Tudo isso, porém, não era consequência da verdadeira pobreza, mas, atenção, ela vai dizer a causa, a indiferença, a preguiça, viu, padres preguiçosos? A negligência, a preocupação com interesses vãos deste mundo, muitas vezes também de egoísmo e morte espiritual. Por tais negligência, vi os fracos escandalizados, o Santíssimo Sacramento profanado, as igrejas abandonadas, sacerdotes desprezados e, em pouco tempo,
passou essa negligência também às almas dos fiéis naquelas paróquias. Vi clérigos irreverentes de todos os séculos, sacerdotes levianos em pecado, sacrílegos celebrando o santo sacrifício e distribuindo a sagrada Eucaristia. Vi multidões de comungantes tíbios e indignos. Por fim, vi todos que estavam separados da igreja, embrutecidos, ou seja, feios, enfurecidos, cheios de cólera, em descrença, superstição, heresia e orgulho, unidos em grandes exércitos, atacando e devastando a igreja, e no meio deles, a serpente instigando e estrangulando-os. E aí, quer mais? Sentiu a pancada, o católico? Então, meu amigo, vou dizer de novo, o link está aqui na descrição. Não é brincadeira, isso aí é para a gente ajudar a restaurar o catolicismo dentro de nós, para que depois nós, com uma boa vida espiritual, uma boa compreensão do que é a igreja, do que são os sacramentos, comecemos a restaurar o catolicismo fora. Porque não adianta a gente querer ordenar todas as coisas lá fora se nós mesmos não estamos ordenados e não sabemos nem o que precisa ser arrumado. Então, aqui está a minha recomendação, este vídeo é sério e entra aqui no link. Acesse, assine, porque o quê? O que que vale? O que que é R$59 para você, ô cabra? São o quê? Um rodízio japonês? É, dois McDonald's? Hein? O que que vale a sua vida espiritual perto disso aí? Sacou? Accipitet manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis traditur.